conversa com o especialista. Oferecimento Bevita. Cuidamos de quem sempre cuidou de você. Tirar a máscara, respirar livremente e correr para abraçar todo mundo que você não vê há muito tempo? Se você está planejando tudo o que vai fazer depois de tomar a vacina contra a Covid-19, calma lá! A especialista alerta sobre os cuidados mesmo após a vacinação. Por que é preciso continuar tomando cuidados mesmo após a vacinação? Bom, a vacinação ela é muito boa para reduzir o nosso risco. Ela reduz bastante o risco de quem tomou a vacina. Mas, como o nosso risco inicial é muito alto, todo mundo tem um risco coletivo alto ainda por causa da transmissão do vírus, a vacina não consegue reduzir a zero. Então, até que todo mundo possa se vacinar, a gente precisa continuar cuidando. É possível morrer de Covid-19 mesmo tendo tomado as duas doses da vacina? Pode acontecer, é muito mais raro do que para quem não tomar, mas a pessoa pode ter se contaminado entre a primeira e a segunda dose, pode ter se contaminado antes de tomar a vacina, e mesmo depois da vacina, como o risco ainda é muito alto, se a pessoa não se cuidar, ela ainda pode contrair a doença. É muito menor o risco para quem está vacinado, mas o risco não é zero. Quando vamos poder voltar à vida normal? Bom, a gente vai poder voltar à vida normal quando tiver todo mundo vacinado, quando tiver uma grande proporção de pessoas vacinadas e com os cuidados até aquele momento, para poder interromper realmente a circulação do vírus. Então, o que interrompe a pandemia é a vacinação rápida e os cuidados, máscara, ventilação e distanciamento, até que todo mundo se vacine. Conversa com o especialista. Oferecimento Bevita. Cuidamos de quem sempre cuidou de você.